cuidado. Outro então solta as varetas e fica todo amassado. O quarto é bem pequenininho para carregar por aí. Porém, que toda vez que chove, eu descubro que esqueci. Por isso não falha nunca. Se começa a trovejar, nenhum dos 4 me vale. Eu sei que vão me molhar. Quem me der um guarda-chuva, pequeno como uma luva, que abrisse